7:30 agora, estamos aqui no ginásio da Parangaba, Fortaleza Champions de Jiu-Jitsu, evento com a chancela da CBJJE, deu passagens aéreas para o Mundial da CBJJE, que rola no mês de julho lá em São Paulo. Olha quem levou a passagem aqui, o Leonardo Peta, deu um seminário de minha guarda aí. Vou querer agradecer o evento aí, a meu amigo JP, cheguei JP, esse cara aqui não ganhou, mas tem uma participação muito grande aí, um cara que sempre está me ajudando, está sempre botando pilha na minha cabeça para poder lutar aqui os eventos. Então, por causa dele, que eu vim para cá lutar, eu nem vim lutar. É, agradeço muito aí a galera que veio torcendo por mim aí, Kimura Nova União, Kimura Natal, Jair Lourenço, a equipe Zona Sul, a equipe Latino, House, todas as filiais. E, meu irmão, muito obrigado aí, campeão, não sou só o campeão, não. Todo mundo aqui da Kimura é campeão. Muito obrigado aí, galera. Qual foi o diferencial para ganhar hoje? O diferencial é ter esse coachzinho aqui do meu lado, me orientando aí, gritando por mim para caralho. É um cara que tá, meu irmão, conquistando mais ainda meu coração, cada vez mais, cara do bem, e tá mostrando que vai ter muito futuro pela frente aí, se Deus quiser. Ei, JP, a galera lá do Rio Grande do Norte, que eu não vejo tu disparando no ranking, mas o cara tem tanto problema, o cara compete direto, mano. O que que falta lá pra galera competir tanto? Rapaz, é acreditar, né? Você, quando acredita, você corre atrás e as coisas acontecem. Costumo dizer assim, que se você ficar acomodado, nada vai cair do céu, né? Então eu busco, eu faço o possível para estar nas competições, as competições mais importantes, eu quero estar dentro. Vou atrás, corro atrás de patrocínio, peço mesmo, porque assim, isso é o meu trabalho e é uma forma de eu estar mostrando o meu esforço. É aqui, eu agradeço demais ao site Meia Guarda por fazer isso aqui, porque esse trabalho de vocês é muito importante, a divulgação ajuda muito. Agora eu chegar no meu patrocinador e mostrar que estou dando uma entrevista, meu trabalho está sendo reconhecido, tem pessoas que acreditam no nosso trabalho. Então, bicho, tem uns caras como ele, que é o Leonardo Peta, tem o Bolinho, tem muitos caras lá, Johnson, os caras que ficam assim, bicho, meio que escondido no cenário, tá ligado? Caneta, um cara em Ciclopédia, Orlando Monteiro, acabou de ganhar o Mundial, entendeu? Então aqui muda assim, é um celeiro de férias, cara, um celeiro. Então assim, o que falta é a galera acreditar e vir pra cá, porque aqui em Fortaleza tem lutadura, tem cara bom pra gente ser testado e os campeonatos são bons, estão botando premiação boa aí, graças a Deus o Negão vai pro Mundial, eu vou batalhar agora a minha passagem. Fé em Deus, vai dar tudo certo, vamos estar lá juntos, vamos ser campeão, peso absoluto, esse negão aqui do meu lado. Açoita. Arrepia, valeu, Zé Caô. Isso aí, Leonardo Peter, JP aí, João Paulo Fernandes. Bah.